você é um ignorante. Você gosta de ir no médico? Olá, pessoas, tudo bem com vocês? Como vai a sua irmã? Ela tá bem? Recentemente eu fiquei doente aí, meio que acabou estragando os dias de postar vídeo no canal e foi bem escroto isso. Vou falar pra vocês que eu não curti muito não, porque, né, ficar doente é uma coisa meio foda. E por mais doente que eu fique, não tem essa pessoa que me faça querer ir na porra do médico, mano. Porque você sabe como é médico, né? Você vai lá com a gripe simples e volta com a tuberculose e dois câncer. Tirando o fato de que os médicos de hoje em dia classificam tudo como virose. Então, doutor, eu tô com um pouco de dor de cabeça, dor no corpo, assim, na junta. Tô todo dolorido, parece que tomei uma surra, tô vomitando, tô cagando. Tá uma situação assim meio escrota, doutor. O que o senhor acha que eu tenho? É virose. Doutor, eu tropecei, caí no chão, acho que quebrei o braço. Bom, aparentemente você tá com a virose do braço quebrado. Eu vou te encaminhar aqui pra o exame. Pode vir buscar, ô. Doutor, por favor, me ajuda, eu levei uma facada. Não, rapaz, você não tomou uma facada, não. Isso é uma virose nova chamada facada. Parece que você tomou uma facada, mas você não tomou, entendeu? Complicado, né? Depois querem que eu vá no médico, gastar meu tempo valioso. Olha, quando eu falo que eu tô passando mal, só falta eu me matar pra ir no médico. E você já foi no médico? Já tentou ir no médico, cara? Às vezes pode melhorar, né, e tal. Vai no médico, animal! Por que você não foi no médico ainda, menino? Vai no médico, vai no médico, seu lixo. Aborto, porque você ainda não vai no médico, vai no médico, vai no médico, vai no médico. Tá bom, eu vou no médico. Doutor, eu tô com a dor de cabeça. É virose. Ah, vai tomar no... É exatamente isso que acontece quando ficam enchendo o saco pra ir no médico. Pra que ir no médico, né? Minha mãe é o expert dos remédios, velho. Tá ligado a mãe do Chris? Eu vou pegar o xarope. Minha mãe é tipo ela, só que com outro remédio. Em vez de ser xarope, é com aquele remédio de dipirona. Mãe, eu tô com uma dor de cabeça chata aqui, tá? Tem dipirona aqui, meu filho, tome. Mãe, eu caí da bicicleta e quebrei o dedo. Dipirona? Mãe, eu morri. Eita. Eu falei que era pra ele tomar dipirona. Então, galera, o vídeo foi isso aí. Se você gostou, já deixa seu like aí. Se você não gostou, deixa seu like também, porque é importante pra ajudar o canal a crescer. Divulgue pros seus amigos, mostra pra família, não sei. Faz o que você quiser, mas mostra pra alguém. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve que você vai receber todos os vídeos que eu mandar a partir de agora. Me segue em todas as redes sociais, o link vai estar aí embaixo. Facebook, Twitter e só esses dois, porque eu não tenho Instagram. Porque Instagram é coisa de pobre que quer tirar foto de comida. E se você é meu hater, já sabe, né? Vai tomar no... Então, galera, o vídeo foi isso aí. Valeu!